Fala galera, beleza? Mano Imp aqui trazendo pra vocês mais um vídeo a respeito de Diablo. E galera, seguinte, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que nem todos vocês conhecem, né? E quando eu falo que nem todos vocês conhecem, é que alguns de vocês não têm ideia do que é esses porta-retratos aqui, né? Não sabem mais ou menos a ordem de chegada de cada um e por aí vai. Tranquilo? Eu não vou estar falando, mas por ordem, porque eu não, até eu mesmo não me recordo direitinho qual temporada que tá chegando, tá? Mas atualmente, pessoal, além desses porta-retratos, tá? Lembrando, eu vou estar mostrando outras coisas para vocês aqui então já peço carinhosamente seu like no vídeo também. Se você não é inscrito, eu convido você a se inscrever aqui no canal, ative o sininho de notificações, que é muito importante para você receber os feedbacks, tá? De notificação de vídeo quando o vídeo vir ao ar. E agora, chega de enrolação, vamos lá falar do que interessa. Todos esses porta-retratos, pessoal, que eu circulei de vermelho, são os porta-retratos que a gente já tem no jogo, tá? De todas as temporadas. Então a gente tem aqui os porta-retratos do arco-íris, que é dropável, o porta-retrato do Heroes of the Storm, que a gente já pegou, o porta-retrato da cabeça do Diablo, que se eu não me engano foi da primeira temporada do jogo. Temos aqui também o porta-retrato do Murloc, que era uma recompensa de alguma BlizzCon, eu não me lembro se eu acho que é a BlizzCon passada ou retrasada, de 2016. Ou 17, não lembro qual que foi. E também temos aqui os porta-retratos que a gente já adquiriu ao longo das temporadas, certo? Faltando alguns aqui em cima, alguns de classe e outros aqui, tá? O atual é esse aqui do Impérios, ok? Que vocês estão vendo aqui, ó. Eu acho que a mãozinha tá aparecendo pra vocês, mas eu acho que é ele. Não sei se a mãozinha tá aparecendo, tá? Mas se não tiver, vocês me falem que no próximo vídeo eu tento arrumar isso. Tá aparecendo aqui, então, esse do Impérios, certo? E fica faltando um, dois, três, só, né? Fica faltando três. E com isso, parece que realmente vai até a 16ª temporada, em vez de ser até a 15ª. Essa imagem aqui, pessoal, eu catei no meu site do Paraíso Celestial, um blog que eu escrevi lá atrás, em 2016, eu escrevi sobre essa matéria aqui, que foi onde vazou diversos porta-retratos, NPCs novos, que eu vou estar mostrando aqui pra vocês também, que alguns de vocês não se recordam disso, não sabem disso, mas tem algum vídeo lá atrás onde eu mostrei também já. E provavelmente, o que que pode estar ocorrendo aí até a 15ª temporada, ou até a 16ª, né? A 15ª temporada, ela vai ser iniciada antes da BlizzCon, então quando a BlizzCon for ao ar, a gente já vai estar na 15ª, que vai ser a última temporada deste ano, provavelmente. Então assim, se eles forem para anunciar algo, provavelmente, talvez, não sei, não é certeza, se alguns desses conjuntos de seis porta-retratos aqui, que vai até a conquista do Guardião, como a gente pode ver, tá laranjinho aqui, laranjinho aqui, laranjinho aqui, é bem provável que a gente vai ter até a 16ª temporada de acordo com esses porta-retratos, ok? Então, a gente tem que aguardar e ver o que que vai virar, ok? Eu acho, e é um palpite apenas, beleza? O da 14ª temporada vai acabar sendo esse aqui do pergaminho. O da 15ª vai ser esse daqui. E se for pra ter uma 16ª temporada, eu acho que eles vão lançar esse último porta-retrato aqui. Por que que eu falo deste último? Não dá pra vocês verem porque a qualidade da imagem tá um pouco ruim, mas esse porta-retrato ele representa paraíso e o inferno. Tem um demônio de um lado e um Nephalem, e um arcanjo de outro lado. É umas teorias muito loucas que eu tava até falando com o Mega na própria live dele. Possa ser que a gente venha a ter um caminho aí onde o Nephalem vai seguir um caminho do lado dos demônios e um caminho do lado dos arcanjos pra, na história, tá? Que é outra coisa que eu vou mostrar pra vocês aqui em relação à Pedra Negra das Almas, que vazou também um tipo de gema que seria lançado pra gente futuramente aí, onde aplicaria no personagem, liberaria um novo tipo de habilidade angelical ou demoníaca. Não sei se isso vai ser verdade, tá? Isso vazou lá atrás, no 2.1, em 2016, quando eu fiz as informações, eu detalhei tudo bonitinho, mas isso até agora a gente não tem notícia, beleza? Então, bem provável que realmente, pessoal, a gente vai ter aí até a 16ª temporada, né? Então, aqui, temporada, vamos colocar aqui 14, né? Vamos colocar de branquinho pra todo mundo ver. Provavelmente vai ser esta temporada aqui, né? Inicia com esse. Temporada 15, talvez. Eu posso estar errando, tá, pessoal? Apenas um palpite. Temporada 15, esse daqui.
E talvez a temporada 16, né? Possa ser que venha com esse aqui, que é a representação de um demônio e de um arcanjo, juntando, colocando no centro o Nefalém, que no caso o Nefalém é uma união entre um anjo e um demônio que deu à luz a uma pessoa híbrida, que é o Nefalém no caso, tá? Pra quem não conhece a história do Diablo aí. Beleza! Então aqui a gente tem detalhado, provavelmente pode ser que ocorra realmente de até a 16ª temporada. Os demais, pessoal, que eu vou estar circulando aqui agora com verdinhos, ok? Deixa eu colocar aqui para vocês. São esses daqui, ó. Esses porta-retratos, estes daqui, tá? Vocês estão vendo aí, ó. Provavelmente são porta-retratos de loja cosmética, tá? Que como agora a gente tem a loja do Diablo dentro do game, é bem provável que isso ocorra, né? De vender porta-retratos, vender asas dentro do jogo e por aí vai. Então isso é uma coisa bem bacana que pode estar chegando. Não sei se vai ser caro, mas alguns desses porta-retratos já tem na loja do Diablo 3 chinês, que é onde lá eles vendem slots de personagem, tem itens diferentes, tem lá, ó, loja de asas e por aí vai. É um negócio bem, bem louco lá. E agora, vou circular de outra cor aqui para vocês, né? Um roxinho, né? O roxinho para se destacar melhor. E são esses porta-retratos aqui, ó. Este aqui do cruzado. Acho que dá para vocês verem. Não, não dá para vocês verem com a cor roxa. Vamos colocar o branco, né? Que o branco aparece bastante. Aqui, ó. Esse aqui do cruzado. E esses outros aqui, ó, são porta-retratos de classe. A gente tem um porta-retrato de classe atualmente no jogo já. Se você notou, o Necromante ele trouxe o porta-retrato da tribo dos Necromantes, né? Da sua facção lá e tudo mais. A gente ainda não tem dos Cruzados, do Demon Hunter, do Bárbaro, do Monk, do Witch Doctor e do Arcanista. Esses a gente ainda não tem. Então é bem provável que esses que eu selecionei de branco para você, a gente possa estar recebendo esses porta-retratos através de conquistas dentro da masmorra. E por que que eu digo isso? As masmorras atualmente, quem completou não tem mais nada para se fazer, certo? Então é o seguinte, eles podem muito bem num patch futuro, quem sabe na BlizzCon eles não anunciam já essa nova atualização para as masmorras, onde você tem que fazer algum certo tipo de speed rush, uma conquista, alguma coisa do tipo bem difícil ou não, né? Talvez, não sei, para você poder adquirir esses porta-retratos, tá? Porque cada um representa a sua classe, cada um representa o tipo de tribo que o personagem é e por aí vai. Belezinha? Isso é o brasão do personagem, né? O símbolo de cada um. Então, como o Witch Doctor não, como o Necromante já tem o dele, que a gente comprou o pack, já adquiriu e já vem o porta-retrato dele, nada mais justo que sair os das outras classes também. Belezinha? Então, galera, fica aqui então detalhado a parte aí para vocês dos porta-retratos, né? Deixa eu colocar aqui. Qualquer dúvida que vocês tiverem relacionada aos porta-retratos, comente aqui embaixo. Comente aqui embaixo também o que que você acha. Você acha que é possível a gente chegar até a 16ª temporada? De acordo com a cor de cada porta-retrato, né? É bem provável, porque aqui a gente tem o laranjinha, laranjinha e laranjinha, que é a representação do último nível, né? O guardião da jornada de temporada pra gente completar. Então, bem provável que realmente a gente possa ir seguir até a 16ª temporada, tá? E não até a 15ª, como eu havia previsto para vocês aí. Tranquilo? Então, chega de enrolação, vamos falar aqui agora para vocês, pessoal, agora de níveis de dificuldade, ok? De acordo com essa imagem que vocês estão vendo na telinha aí, pessoal, temos aqui diversos níveis de dificuldade. Atualmente a gente tem até o nível 13 de dificuldade, que se eu não me engano é este daqui, cadê? A gente tem até o nível 13 de dificuldade atualmente. Eles estão pensando em colocar outros níveis de dificuldade, tá? Isso aqui foi vazado também lá atrás. E foi antes da décima da dificuldade nível 13 ser colocada no jogo, se eu não me pelo que eu me lembro. Não lembro se no 2.1 já tava. Não, não tinha ainda. Tá, então eles já estavam bolando alguma coisa de nível de dificuldade. Tem nível de dificuldade aqui, nível 20, 19, 15, 16, tá? De tormento. Então, as fendas normais começam a representar níveis de fendas maiores. Beleza? A gente não tem muito o que falar aqui, mas fica aí para vocês então. Níveis de tormento. E assim. No caso o tormento, pessoal, é o suplício, tá? Suplício 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, por aí vai. É que eu tenho costume de falar tormento, porque torment é coisa do Diablo gringo, então é costume. Mas deixa eu colocar aqui para alguns de vocês não entender. Níveis de
Suplício. Pronto, assim fica melhor pra gente poder entender o que que é essas janelinhas, tá? E conforme as janelinhas vai aparecendo, elas vão criando um novo tipo de desenho, tá vendo? A gente começa aqui com a Demon Hunter, de repente passa pro T-Doctor, que passa para o Bárbaro, que passa para o Monk. Aí chega aqui, não dá pra gente distinguir qual classe é. Eu acho que deve ser o Arcanista que tá aqui, alguma coisa do tipo, e por aí vai. Belezinha? Então esses são os níveis de dificuldade que provavelmente podem estar aparecendo futuramente pra gente em algum patch. Nada concreto ainda, como eu falo pra vocês, isso é um vazamento, eu só tô refazendo um vídeo pra vocês, explicando algumas coisinhas, mostrando os porta-retratos que estão saindo, porque tudo caminhou conforme esse vazamento. Então é improvável que essas imagens sejam verdadeiras de conteúdo que vai estar chegando pro game atualmente, tá? É, pra gente fechar com chave de ouro aqui, né? Fechar com chave de ouro ainda não. Falta mais duas imagens. Vou mostrar pra vocês uma aqui. É, dos NPC que tava previsto pra chegar, né? Opa. Não é pra salvar, não. Bom, aqui, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu dar um zoom aqui. É, isso daqui, galera, é o seguinte, ó. Isso daqui se chama The Devil Hand, a mão do demônio. Seria um NPC onde a gente pegaria cartas, sabe, de boss, mobs em especial do mapa, que mais, elites, lacaios, Rei Esqueleto, Magda, Sidaria, Asmodan, Diablo, Maltael, esse tipo de monstro, sabe, boss do jogo em geral e por aí vai. Esse sistema de cartas a gente já conhece ele no Path of Exile, tá? Só que esse sisteminha de carta do Path of Exile, como é que ele funciona? Você pega, dropa uma quantidade de carta e você troca por um item. No Diablo, eles gostariam de implementar esse sistema de cartas, né? Com um drop, eu acho que o drop rate é um pouco baixo, difícil de você conseguir. Ou você conseguiria fazendo algum tipo de fenda diferente, né? Quem sabe? E você teria um NPC que você poderia aplicar essas cartas para você poder utilizar, ok? Você teria alguns slots, se não me engano eram 3 slots, não tenho aqui a imagem, eu perdi a imagem nos meus documentos aqui, eu não consegui encontrar no meu site também pra estar mostrando pra vocês, infelizmente, tá? Mas ele seria tipo um cubo de Kanai, e dentro dele teria 3 slots também, igual o cubo de Kanai tem, você aplicaria essas cartas e você ganhava uma bonificação que te dava X atributo, X dano de elemento, X não sei o que lá, e por aí vai. Mas não é certo, mas vazou também lá atrás, e como você pode ver aqui, é bem estilão card mesmo, tá vendo? Ó? A gente tem nessa imagem aqui, ó. Deixa eu tirar um pouco o zoom daqui. Como vocês podem ver, ó, a gente tem aqui o Diablo. Tem o Rei Leoric aqui. Tem aqueles lacaios do mato do Ato 2, que fica com a Magna e por aí vai. Beleza? Então esse seria o The Devil Hand, a mão do demônio, que seria o novo NPC que eles falam aí que poderia trazer. Mas não é certeza isso aqui também, ok? Isso aqui é igual eu falei pra vocês, isso aqui é vazamento de informação que eu tô trazendo pra vocês, que até agora tudo foi concretizado, tudo tá saindo conforme os porta-retratos estão seguindo, então bem provável que isso aqui vai chegar pra gente, tá? Mas é aquilo, vazamento de informação, especulação, não é nada certo, tá? Nada oficial falado pela Blizzard ainda, tranquilo? E aqui, pessoal, pra gente fechar com chave de ouro, eu vou mostrar pra vocês as gemas que eu falei, eu até falei com o Mega, numa live dele aí no dia 19, viu, pessoal? Quem não conhece o canal do Mega também, dá um apoio lá. Canal do Mega aí no YouTube, o cara é muito gente boa. O cara manda bem pra caramba de Diablo também, pra quem não conhece, ok? E vamos falar das Beneditas das Pedrinhas, ok? Essas pedrinhas aqui, pessoal, essa aqui em geral é a Pedra Negra das Almas, ok? Essas duas aqui. E essas duas aqui são fragmentos, é a Pedra Negra das Almas também. E aí entra uma parada que é uma teoria muito louca que a gente pode bater papo aqui no canal e falar. Esse é tudo teoria, né? Especulação, nada concreto. É o seguinte. Você ia, quando você atingir o nível 70, você vai fazer uma quest lá, bem provavelmente isso aqui possa ser conteúdo de expansão, hein? Não sei. É, você atinge o nível 70 e você vai lá, destrói o Maltael. Com isso, o Maltael, ele destrói a Pedra Negra das Almas, libertando todos os demônios, certo? E o que que acontece? Se a gente for parar pra ver, a gente poderia muito bem ter que fazer o seguinte, a gente
após o ato 5, quando o Maltael destrói a Pedra Negra das Almas, a gente teria que ir atrás de todos os fragmentos da Pedra Negra das Almas para poder selar todos os demônios novamente. Entendeu? Porém, não existe ninguém melhor do que para fazer esse serviço que o Nephalem. Só que aí, o Tirael, ele fala no final do vídeo. Seria um problema se ele se voltasse contra a humanidade e utilizasse esse poder para o mal, certo? Ele fala, o maior medo dos arcanjos, dos demônios, da humanidade é que os Nephalens se voltem contra eles, porque não há poder no mundo que consiga parar no poder de um Nephalem. Se o Nephalem foi capaz de derrotar a própria morte, o próprio Diablo, você acha que um arcanjo, o Tirael ou o Impérios daria conta de poder parar um Nephalem? É muito improvável que não, certo? Então aí, fica essa teoria. A gente teria que ir atrás de todos os fragmentos da Pedra Negra das Almas, juntar todos, entregar para um NPC, e o NPC iria falar assim, ó, é o seguinte, conta uma historinha, tudo isso vai ter uma história e tudo mais, tá? E ele fala, você pode seguir dois caminhos, você pode seguir o caminho dos arcanjos ou dos demônios. Você pode ver qual que é o lado correto na história final de tudo e colocar um ponto final nisso. Feito isso, se você seguir, por exemplo, o caminho dos demônios, o vilão seria o Tirael e o Impérios. E você teria que destruir o Paraíso Celestial e colocar um fim na guerra na guerra infinita, né? Na guerra eterna, que no caso aí. É o conflito eterno, na verdade, não é guerra eterna, é o conflito eterno. Você colocaria um fim no conflito eterno, destruindo todo o paraíso celestial. Aí, feito isso, você seguiria, se você escolhesse o caminho dos arcanjos, você ia pro paraíso celestial, lá você ia ter um preparo, eles iam pegar os fragmentos da Pedra Negra das Almas, transformar ela numa pedra angelical, tentar suprir o poder dela e aplicar em você. E nisso, o Nephalem se tornaria um arcanjo por completo, né? Ele não seria mais um personagem híbrido, ele saía do conforto dele de ser um Nephalem e ganharia as habilidades especiais de um arcanjo. Da mesma forma que se ele seguisse o caminho de um demônio, ele ganharia habilidades específicas de um demônio, certo? Pensa que da hora se um negócio desse ocorresse. Você ganhar a sua árvore de skill, né? Já que a gente tem uma Rune Tree, que é uma árvore de runas, pensa se a gente tivesse uma modificação geral nas habilidades com poderes demoníacos ou poderes angelicais no jogo. Entendeu? Coisa desse tipo. Mas é o que eu falei, isso aqui é uma especulação minha, uma teoria minha muito louca que eu criei na cabeça, que eu acho que até faz um pouco de sentido quando o Tirael fala aquilo pra gente, né? Que o Nephalem é o maior medo da humanidade, se ele se voltasse contra todos e por aí vai. E ninguém seria capaz de parar ele, entendeu? Então é isso, pessoal. Fica aí minha dica pra vocês de conteúdo que provavelmente pode estar chegando. Especialmente essa parte aqui da Pedra Negra das Almas que eu falei pra vocês. Isso aqui é uma teoria que eu falei, isso aqui não é nada concreto, não é nada verdade, mas essas geminhas que vocês estão vendo aí saiu junto com todas essas informações que eu mostrei aqui pra vocês, entendeu? Tudo isso daqui foi vazado junto, então é bem provável que ocorra mesmo de alguma coisa parecida com isso aqui sair pra gente num patch futuro. Beleza? Então, pessoal, o Manuinho vai ficando por aqui. Comente aqui embaixo o que você achou dessa teoria que eu falei pra você. Você concorda com essa modificação na Rune Tree? Se fosse possível algum dia a gente poder escolher um caminho para o nosso Nephalem? Pra ele colocar um ponto final no conflito eterno? O que você acha disso? Comente aqui embaixo, dê suas ideias, teorias. Vamos argumentar, vamos bater um papo bem bacana. Beleza? Então, pessoal, o Manuinho vai ficando por aqui. Conto com seu like, seu compartilhamento neste vídeo. Chame seus amigos para conhecer o canal. Beleza? São quase 21 de arcanjos aí, graças a Deus, muito obrigado pelo apoio de todos vocês, e a gente se vê no próximo vídeo ou numa próxima live. Um grande abraço, valeu, falou, tchau, tchau e fui! Pensa que louco, cara. Pensa que doideira, mano. Um Nephalem com poderes angelicais nas runas ou um Nephalem com poderes demoníacos aí. Ia ser um treco muito louco. Puta que pariu.